Eis a Cachoeira do Abismo. Um abismo de mais ou menos 60 metros. Essa cachoeira maravilhosa é aquela que nós vimos na edição anterior. Muito linda, fantástica. Ao fundo vemos outro morro, onde dá para ter uma noção da nossa altura. E aqui, ao subirmos a imagem, teremos uma imagem mais tranquila do córrego, ou do riacho, né, podemos assim dizer. Bromélias, encanta o lugar. Olha, barulhinho de cachoeira, muito show! Show demais!